Hoje, nossa aula de história, nós vamos dar continuidade na página 50. Nós vamos trabalhar cidade na realidade. Nós vamos trabalhar um pouquinho mostrando a estrutura dos bairros da cidade, mostrando a diversidade de estruturas e suas precariedades. Então, nós temos aí a cidade. Vamos acompanhar aqui a leitura. Hoje em dia, a maioria dos brasileiros mora em cidades. Para muitos, não há lugar melhor. Afinal, nas cidades, parece mais fácil arrumar emprego, frequentar escolas ou ir a um hospital. Algumas cidades ainda têm shopping center, universidades, teatros, cinemas, mas como nasce a cidade? Como cresce? Observe a cidade fictícia. Então, nós temos aí uma imagem de uma cidade fictícia. Fala assim: a cidade começou a se formar aqui com poucas construções. Na praça, o coreto era ponto de encontro dos poucos moradores que ali se reuniam para conversar, tocar e escutar música. E a segunda caixa fala assim: com o tempo, outras casas foram construindo e outras ruas se formam. A cidade cresceu, a praça perdeu um pouco da importância que tinha para os moradores que passavam a ir mais ao cinema e menos ao coreto. Então, aí mostra um pouquinho de como as cidades se modificam com o tempo. As pessoas vão vindo mais para a cidade. E uma cidade pequena vai se tornando grande, vai se ampliando, porque nós vamos ter mais pessoas, ou seja, mais pessoas que precisam de outros setores. Por exemplo, nós vamos, com mais pessoas em uma cidade, nós vamos precisar de hospitais, de mais escolas, de mais espaços, haverão mais construções. Daí vai ter mais empregos, né? Então nós vamos ter um desenvolvimento na cidade. Por exemplo, o nosso Iranduba. Se nós formos compararmos o Iranduba, que é colado a Manaus, por exemplo, com Manacapuru, nós vamos dizer que Iranduba é uma cidade subdesenvolvida. Por quê? Porque quase não temos nada. É. Os empregos são poucos, as dificuldades são maiores, por incrível que pareça, algumas coisas não melhoram. E quem sofre é a comunidade, são as pessoas que moram aqui. Em Manacapuru você vê o desenvolvimento. Então você vê grandes lojas lá, porque a população é grande e o desenvolvimento. Você olha Manacapuru, anda em Manacapuru e enxerga como Manacapuru desenvolveu, que é tão distante, e Iranduba, que é aqui próximo, não tem todo esse desenvolvimento. E ainda mais agora com a ponte, né? Era para Iranduba ser bem mais desenvolvida, já ter tratamento de esgoto, já ter encanação para todos, já ter uma melhor qualidade de vida para seus moradores. Você não vê, enxerga nada, você vê poucos empregos, poucas indústrias, as nossas ruas deixam a desejar, a nossa estrada deixa a desejar, a saúde deixa a desejar, as nossas escolas deixam a desejar. A gente passa por momentos assim difíceis no nosso município. Mas a gente sempre acredita que tudo vai melhorar, né? Eu, como sou educadora, penso que quem vai mudar isso são as nossas gerações futuras. São as minhas crianças que estão aí, recebendo a sua aula e que vão se tornar cidadãos críticos, que vão crescer aí com uma mente totalmente aberta e que vai poder cobrar seus direitos e estudar, ser esclarecido para que as coisas efetivamente mudem, para que eles tomem seu posto lá
na legislação do nosso município, lá na Câmara, lá no Fórum, lá nas delegacias, lá na saúde, e as coisas efetivamente irão mudar. Nós queremos isso para o nosso futuro. Aqui na página 51, você já tem uma outra caixa de texto que fala assim: a cidade cresceu muito e se transformou, mas alguns sinais do passado permanecem. A praça, o coreto, a igreja, algumas de suas casas foram preservadas por causa da importância e passaram a ser um patrimônio histórico da cidade. Então, o que se percebe? Que é uma modificação de uma imagem para outra, de uma maquete para outra. Você vê como era a cidade, como ela foi se transformando, e a cidade já com alguns prédios e com algumas modificações, a igreja ficou enorme. Então você já vê algumas modificações e os patrimônios. Quais são os patrimônios? São aqueles lugares que foram tombados, que deixam, que falam da história do seu município. Então, os patrimônios, não só por serem patrimônios, devem ser cuidados, bem tratados. Por quê? Porque eles contam a história do lugar onde nós vivemos. E aí, deixa pensar. Aí nos faz refletir os pontos positivos e os pontos negativos da cidade, de como era antes uma cidade pequena, simples, com poucos moradores, não tinha barulho de trânsito, não era muito movimentada, era pacato e se tornou uma cidade maior, mais desenvolvida. Tem mais empregos, em compensação um pouco mais barulhenta, né? Então algumas coisas modificam, por exemplo, os vândalos, a questão da violência, a questão de algumas situações se modificam também com a questão da modernidade e do crescimento da cidade. Nós temos alguns pontos positivos e negativos também. De antigamente, negativos por quê? Porque alguns serviços não haviam. De positivo que passou a haver, mas também já tem outros problemas, outras situações em que em uma cidade grande nós temos. Aqui na página 52 nós temos eu, historiador. Eu vou passar daqui a pouco, amanhã, para vocês, algumas fotos do nosso município de antigamente. Eu pesquisei, procurei e não encontrei. E eu tenho a minha colega, a professora Dilce, que disse que vai me passar algumas fotos porque fez um trabalho. E aí eu passo para vocês, porque na realidade seria para que vocês pesquisassem. Mas eu já fiz isso, já encontrei dificuldades. Então eu vou passar para vocês, para que vocês possam ter acesso a essas fotos de antigamente, como o nosso trabalho anterior, para que a gente possa fazer o antes e o depois das fotos do nosso município. Eu vou até organizar e aí postar esse trabalho, tá bom? Então vamos continuar aqui. Cidades de antigamente. Há cerca de 100 anos, as cidades eram bem diferentes das que são hoje em dia. Muitos não tinham iluminação pública ou calçamento em todas as ruas, mesmo as maiores cidades. Nós temos aqui algumas observações na fotografia de antigamente. Inclusive, a fotografia de antigamente, há 100 anos atrás, era preto e branco. As construções eram diferentes. Olha, a iluminação pública aí era diferente. Então, dá uma olhadinha aí nessas legendas que nós temos. Os homens eram maioria nas ruas. As mulheres não colocavam tanto o pé para fora, porque eram dona de casa, não tinham direito a voto. Era bem complicado ser mulher naquela época. Muitos se vestiam com ternos e roupas do tipo, porque quem veio para cá não ia desbravar os europeus. Então, nossa vestimenta acabou se espelhando nos nossos desbravadores. Ao fundo, vê-se um bonde que andava sobre trilhos. Na época, era um transporte público bem comum. Olha aí o bonde.
Não era ônibus, tinham poucos carros e os carros eram muito engraçados. Há somente mulher na cena que está desacompanhada, o que era pouco comum naquela época. Os pedestres andavam sossegados pela rua porque não tinha tanta movimentação de carros ou trânsito. Hoje, se você meter o pé na rua sem olhar para o sinal, você pode sofrer um acidente de trânsito. Então, essa foto aí é de 15 de novembro, é de São Paulo, de 1910, gente. Ainda tenho aqui no cantinho. O carro era uma novidade na época e havia poucos nas ruas. Então, só quem tinha grana tinha carro. O pobre coitado ainda não tinha acesso a isso. Tem mais uma observação aqui, fique ligado. Muitas cidades têm um museu com imagem, textos e objetos de antigamente. E aí tá pedindo para você procurar saber da sua cidade. É como eu falei para vocês. Eu vou postar as fotos aí para que a gente faça o antes e o depois. Continuando aqui na página 53, nós temos aqui. Vamos continuar a leitura. Havia poucos veículos e as ruas eram muito usadas pelos pedestres, por conta do que não tinha trânsito, pouca movimentação. Então eles podiam andar muito bem obrigada nas ruas sem se preocupar tanto. Veja nessas páginas imagem de duas cidades brasileiras de antigamente, ou seja, há 100 anos atrás. Você observa inclusive a foto como era antigamente. Tá vendo o relógio aí em cima? Era assim que eles usavam o relógio. E nós vamos ler as legendas. As construções eram baixas, sem a presença dos atuais arranha-céus. O que são os arranha-céus? São os prédios, aqueles prédios bem altos, que chamamos de arranha-céu. Era comum os veículos puxados por animais que levavam pessoas e mercadorias. Por quê? Como naquela época só quem tinha grana podia ter um carro, e eram poucos carros e exclusividades, inclusive aqueles que tinham seus animais, eles faziam charretes, faziam carroças, e eles utilizavam, que era assim que se usava o meio de transporte de antigamente, para que eles pudessem levar mercadorias, para que eles pudessem se locomover de um lugar para o outro, principalmente em lugares longínquos, lugares longes. Bonde elétrico que se movia graças à eletricidade dos fios estendidos no alto das ruas. Dá uma olhadinha aí nessa fiação elétrica que nós não enxergamos na foto anterior. A foto anterior não aparece aí. Já na segunda cidade, nós temos aí a observação bem legal, que dá para ver mesmo em preto e branco, a rede elétrica e os bondes que se movimentavam pela energia. Sabe aquele carrinho que você via no shopping ou nesses parques que tem aquele arame suspenso que pega na parte de cima, que é eletrificada, mais ou menos assim funcionava, para que eles pudessem andar na cidade. O calçamento das ruas é de pedra com terra por baixo. Antigamente, eles não faziam essa pavimentação que nós temos aí, com essa pavimentação de asfalto. Antigamente se usavam a terra e os blocos que eram feitos de cimento, de pedra, calcário, entre outras, para fazer as ruas. Lá no centro tem uma parte do centro que você enxerga essa rua, mais ou menos imitando a rua de antigamente. Não ficou tão legal, porque os carros são bem pesados, caminhões, e aí você vê que tem umas lombadas assim, não ficou muito legal. Mas antigamente não tinha esses carros de porte grande. Então era muito bonita as ruas, né? Ficou muito legal. E durava muito tempo. Hoje essa nossa pavimentação é péssima. É a pavimentação de asfalto. Eles colocam aí a pavimentação numa semana, eu acho que 15 dias, e os buracos já estão todos aparecendo.
E aqui o trabalho seria para postar um trabalho em grupo de fotos antigas do nosso município. Mas como eu falei, a professora vai postar aí para vocês, porque já pesquisei, já tive dificuldade para pesquisar, encontrar, e vocês também terão dificuldade. Então, na página 54, nós vamos iniciar o capítulo 2, sonho e realidade. Qual é sua cidade ideal? O que você imagina para uma cidade ideal para a sua vida? Eu imagino sim uma cidade simplesmente maravilhosa. Um dia desse eu assisti um filme que tinha assim do ano de 2500 e alguma coisa. Era a cidade dos meus sonhos. E alguns filmes atrás, quando eu era criança, passavam os filmes de 2012, 2015, e nada mudou, né? Continuam as mesmas coisas. Nós tivemos algumas modificações, mas muito pouca. Talvez, quem sabe, em 2500 e alguma coisa, será a cidade dos meus sonhos. Mas o que você imagina aí? O que você pensa aí na cidade dos seus sonhos? Fala aí para o seu responsável, para o seu pai ou para a mamãe aí. O que que você imagina para a sua cidade? Dá o pause aí e fala aí. Como é a cidade de verdade? Aí nós temos aqui um musical de Saltimbancos. Eu vou postar aqui para vocês esse musical para que vocês entendam e saibam que música é essa. Tem assim: conta a aventura de quatro personagens: o jumento, a galinha, o cachorro e a gata, que fogem dos seus donos e se encontram na estrada que leva à cidade. Para eles, a cidade é um lugar de sonhos. Cada uma imagina uma cidade ideal para si. Leia como o cachorro e a gata imaginavam essa cidade. E aí nós temos aqui: cidade ideal. O cachorro diz assim: a cidade ideal de um cachorro tem um poste por metro quadrado. Não tem carro, não corro, não morro e também nunca fico apertado. E aí a professora vai postar aí para vocês este musical. Ideal significa o que? O nosso verbete aqui. Perfeita, que existe apenas nos nossos sonhos. Nesse fique ligado aqui, eu vou mostrar para vocês agora o musical. A cidade ideal do cachorro tem um poste por metro quadrado. Não tem carro, não corro, não morro. E também nunca fico apertado. A cidade ideal da galinha tem as ruas cheias de minhoca. A Meu sonho que deve ter.
E depois de vocês escutarem aí o musical dos Saltimbancos, da opinião de cada animal que deu sobre o seu mundo ideal, uma música muito linda de Chico Buarque. Nós também temos o musical da história de uma gata, que também é lindo. Vou passar aí para vocês, de uma criança fazendo. E a idealização da cidade dos seus sonhos. Cada animal fez uma imagem de uma cidade que ela gostaria que fosse. E no final, que todos fossem o quê? Crianças. Por que crianças? Porque a criança, ela é inocente, ela ama sem precisar ter nada em troca. Então, pega os cachorros, pega os gatos, pega qualquer animal e ela se apaixona porque é do íntimo dela amar. Enquanto adulto, claro que nós temos adultos que são maravilhosos, que amam de graça, mas nós temos adultos estressadinhos que maltratam os animais, machucam, e por conta disso, no final, os animais pedem que todas as pessoas, todos os varredores, o prefeito, todos fossem o quê? Crianças. Porque é inocente, porque tem amor no seu íntimo. Claro, se modifica com o meio, né? Dependendo do meio em que vive, isso vai se modificar, isso vai tomar uma proporção totalmente diferente por conta da sua realidade. E nós temos aqui ainda a gata, lá fala a mesma coisa no musical. A cidade ideal de uma gata é um prato de tripa fresquinha, tem sardinha num bonde de lata. Tem alcatra no final da linha. Tudo para que eles possam estar bem na cidade deles, nada faltar para eles. E aqui nós temos, como é a cidade dos sonhos do cachorro e da gata? Se não souber, lê novamente, leitura silenciosa, lê mais duas vezes aí o textinho, leia em voz alta aí para o papai, para a mamãe e para o responsável. É importante que você leia, olhe aí as palavras que estão diferentes, com uma cor diferente. Veja o significado, tem o verbete aí. Se aparecer alguma palavra que você não encontre o significado, não saiba o significado, pega o dicionário, procura para que você possa entender. Você precisa entender o texto que está proposto aí para você, para que você possa responder. E aqui está pedindo assim: converse com os seus colegas como seria e o que teria na cidade ideal. Como você não tem um coleguinha aí, você vai conversar com quem? Com os seus responsáveis. Como você acha que seria a cidade ideal para o operário? Como você acha que seria a cidade ideal para a professora, para o comerciante, para você, crianças? Como você acha que seria para o mecânico, para a cantora? Como será? Imagine aí, fala aí, seu responsável. Se quiser, você pode fazer o vídeo e postar aí no grupo. E aí você vai escolher um desses aí, e você vai escolher um desses aí e vai escrever no seu caderno. E aqui nós temos a questão: como é a cidade dos seus sonhos? Faça um poema contando como seria e o que teria. Quem não percebeu, este musical de Chico Buarque, ele é uma música, mas também é um poema. É um poema que se transformou em um musical. Então, pela posição, dispersão aí das palavras, veja que tem rima, tem umas coisas bem legais aí, que é um poema. Então, dá para você, a partir da música, e que eu já postei aí para vocês, fazer o de vocês. Então não vai ter tanta dificuldade. Eu preciso fazer muita coisa, basta uma estrofe, e eu vou mostrar para vocês o esquema aí de um poema, para quem já esqueceu, para que você possa fazer o seu, tá bom? Então, para quem não sabe o que é um poema, eu vou mostrar o próprio poema da Cidade Ideal dos Saltimbancos. Nós temos aqui a estrofe. Essa parte aqui é a estrofe. Se divide aqui em uma outra estrofe, aqui uma outra estrofe.
Cada linha dessa frase dessa nós chamamos de verso. Então aqui tem um verso, dois versos, três versos, quatro versos rimados. É uma palavrinha, ela sempre combina com a outra, termina parecida com a outra. Cachorro. A cidade ideal de um cachorro tem um poste por metro quadrado. Não tem carro, não corro, não morro e também não fico apertado. Então você observa aí o poema, vou mostrar aqui para vocês ele completo, a letra do poema, dá uma olhadinha aí para quem vai ter dificuldade para escutar o musical, ficou um pouquinho agudo, aí eu posto para vocês a letra do poema. Hoje nós trabalhamos o livro didático de história, das páginas de 50 a 55. Da apostila não foi usada ainda. Eu vou deixar para a próxima aula para que a gente possa usar unicamente ela, porque vai falar sobre trabalho. E aí, no nosso livro didático não tem. Boa aula, boa tarde para todos. Qualquer coisa, eu estou aqui para tirar as dúvidas.